Oi, gente, tudo bem? A dica de hoje é de inglês e eu vou falar sobre vocabulários de relacionamentos. Oh my God, I'm so hot. Esse é um erro que alguns brasileiros cometem de falar: ai meu Deus, eu tô tão quente, eu tô com tanto calor. Usar a palavra hot pra dizer que tá com calor. Mas na verdade, isso tem uma conotação mais assim de eu estou caliente. Principalmente se você é uma menina e você fala assim pra um cara: I'm so hot, I'm feeling so hot. Você tá querendo dizer que você tá se sentindo. Gente, tá tão quente que eu tive que ligar o ventilador, então vai com barulho de ventilador, não tô nem aí. Essa vai ser a primeira palavra, mas a segunda palavra que eu quero falar pra vocês é uma das minhas palavras favoritas relacionadas a relacionamentos. Nossa. Ela é a palavra crush. Essa é uma palavra que, sinceramente, eu acho que não existe no vocabulário brasileiro, pelo menos, em português do Brasil, porque eu não consigo traduzir ela exatamente, sabe? Seria meio que uma apaixonite, não sei, mas não traduz bem, porque crush, ela tem muitas facetas. Deixa eu dar um exemplo. Quando você acha um cara ou uma garota atraente, assim, logo de cara, e você fica assim: nossa, aquela pessoa é muito linda. Nossa, meu Deus. Uou. E aí você começa feeling hot. Você não conhece a pessoa, você não pode dizer que você está apaixonado pela pessoa. E aí você diz: I have a crush on you. I have a crush on this guy. Mas crush também pode ser a pessoa. Você também pode chamar a pessoa de crush. My crush and I are in the same class. Tipo, você e o seu crush estão na mesma sala. O que para muitas pessoas pode ser. Pode dar um nervosismo. O legal de crush é que ele é aquela primeira apaixonite, sabe? É quando você acabou de conhecer uma pessoa e você fica super animado, assim, sobre a pessoa. Caramba, aquela pessoa é tudo que eu sempre sonhei. Você ainda tá naquela coisa, assim, meio que idealizando a pessoa. Então você pode ter um crush, num ídolo, você pode ter um crush num youtuber, você pode ter YouTube crushes. Você pode ter um crush por uma garota, sendo uma garota heterossexual, e você falar: nossa, eu tenho um crush naquela garota. Tipo, você teve uma amizade instantânea. Você pode falar isso, assim, não é tão comum, mas existe também. Você meio que ter aquela excitação de cara, assim, e você: meu Deus, eu amo aquela pessoa. Ela é minha melhor amiga, assim. 2 minutos depois que você começou a falar com a pessoa, você já acha que ela é a sua melhor amiga da vida ou seu melhor amigo ever. Então, use ela com cautela, porque pode dar um pouco de confusão essa palavra, mas é uma palavra muito legal e eu acho que você vai parecer um pouquinho mais americano se você falar ela. Outra palavra que eu quero contar pra vocês é a palavra date ou dating. Enfim, date, assim como crush, é diferente do português. Tipo, não tem uma tradução pro português, simplesmente porque, na verdade, eles não têm muitas das palavras que a gente tem no português. Tipo, eles não têm a palavra namoro, eles não têm a palavra ficar, sabe? De estou ficando com a pessoa. Pra eles, tudo é date. De onde vem a palavra? De go on dates. Go on a date. Que quer dizer ir a um encontro, estar encontrando a pessoa. Desde o primeiro encontro que você tem com aquela pessoa, você tá meio que dating that person. Eu até hoje não entendo direito como que eles não se confundem com isso, mas ninguém pede ninguém em namoro. Existem algumas pessoas que chegam num ponto da relação que eles falam: tá bom, a gente tá em uma serious relationship, ou we are in a relationship. Ou não, sabe? Tipo, as pessoas sentam e falam: tá bom, a gente não pode ficar com outras pessoas e nós estamos, tipo, numa relação mesmo. Ou acontece naturalmente e você fica, tipo, dating, dating, dating e daqui a pouco tá namorando. Não tem essa coisa de ficar, namorar, enrolado, pegando. Lembre-se, essa palavra, que nem crush, ela pode ser. I'm dating pode ser um verbo, mas também pode ser um nome que você dá para a pessoa com quem você está
dating, ou seja, você vai chamar a pessoa de date. Quando você vai levar a pessoa pra, sei lá, uma festa, por exemplo, você vai chamar ela de my date. Me and my date are going to the party. Entendeu? Então, beleza? Ah, e tem uma coisa mais difícil ainda de você decifrar. Porque, por exemplo, se a pessoa fala I'm dating, ela pode estar ou namorando uma garota, o cara, sei lá, o cara fala I'm dating, ele pode estar ou namorando uma garota, ou ele pode simplesmente estar explorando a área, ele pode estar solteiro e ficando com várias pessoas, e você não sabe. Você tem que perguntar ou tem que ver pelo contexto, sabe? Ou seja, é muito estranho, é muito esquisito. Faltam palavras para expressar coisas de relacionamento em inglês. Outra palavra que eu acho que causa muita confusão às vezes é a questão de boyfriend, girlfriend e tal. Porque o que acontece? Em algumas cidades dos Estados Unidos, as pessoas falam boyfriend e girlfriend só pra quem eles estão namorando ou ficando, mas em alguns outros lugares, meninas, mulheres e tal, falam girlfriend pra amigas. Uma vez eu tava conversando com uma senhora e aí ela começou a falar oh, me and my girlfriend, she was blá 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 blá. E aí eu vi que a pessoa que tava comigo ficou assim, nossa, que senhora mais aberta, né? Tipo, isso em Las Vegas. Nossa, realmente, ela é muito aberta, né? Ela fala sobre a namorada dela sem nenhum... legal. E eu fiquei, não, ela tá falando da amiga delas, sabe? Tipo, aí ela começou a falar de várias girlfriends dela. Então, assim, tomem cuidado. Nem sempre a pessoa é uma lésbica liberal, infelizmente, né? Porque é mais legal ter gente liberal no mundo, mas, enfim. Então, às vezes elas só estão falando sobre as amigas mesmo. E, por último, acho que muita gente não sabe às vezes, mas existe uma palavra pra quando você só tá, tipo, dando uns amassos na pessoa, só ficando uma vez, e se chama hook up. We hooked up. Assim, a gente só, sei lá, deu uns amassos ou a gente só ficou uma vez e pronto. Então, gente, se vocês lembrarem de mais dicas, de mais vocabulário, podem botar aí nas mensagens, nos comentários. E olhem se outras pessoas não falaram palavras que vocês não conhecem. E, claro, voltem sempre. Desculpa não ter tido vídeo na terça-feira, mas a internet caiu por muito tempo aqui em casa. Ah, urucubaca. Mas tá aí o vídeo de inglês da semana, tá? E ainda antes do Enem, tá? Que do Sisu, na verdade, que vai começar dia 19, né? Eu vou fazer um vídeo pra tentar ajudar vocês a decidirem a vida de vocês aí no Sisu e um sobre biomedicina. Então esse fim de semana, agora, tá? Eu vou ajudar vocês. Não se preocupem, tá, meus queridos? Então a gente se vê provavelmente amanhã. E só mais uma coisa, não vai embora. Quem ano que vem vai estar estudando pro vestibular, ou quem só gosta de estudar mesmo ou aprender coisas novas e quer ver um canal super legal que realmente ensina de um jeito diferente, que eu, claro, estou participando. Brincadeira, gente. Mas, sério, é legal. Vai estar aí na descrição. É o canal chamado Revisão. A gente está começando agora, mas eu vou estar fixa no canal. Então se inscrevam lá para acompanhar. Por enquanto só tem matéria de história, mas depois vai ter matéria de inglês, vai ter matéria de biologia, vai ter matéria de tudo, tá? E vocês vão ver, é muito bem feito e muito bacana. Beijinho e não esqueçam de ver o meu vídeo sobre vaginas, tá? É o último vídeo que saiu. Vou deixar ele aqui. Brincadeira, eu não tenho vergonha de falar sobre isso. Nem um pouquinho de vergonha. Não ligo.